você vai começar a trabalhar com steel frame. Você vai começar a projetar com steel frame. Você tá entrando no mercado do steel frame. Mas você morre de medo de dar orçamento. Vem comigo que eu vou te ensinar agora 3 técnicas infalíveis em que você não vai mais ficar com medo de dar preço e vai ter certeza na hora com o seu cliente de poder dar aquele desconto ou então de falar que você não pode fechar essa obra pelo preço que ele quer. Ou então até de tipo assim, ó, vou fazer tranquilo. Vem comigo, eu sou Helena Rodrigues, conhecida também como Dama do Gesso. Tô no mercado da construção, ó, já tem um tempo. Nesse momento tô nos Estados Unidos, me encontrando com uma galera que constrói com steel frame há muito mais tempo que eu e já tá até com aquela cabeça branca, pegando com eles várias técnicas e experiências para conseguir crescer junto, né? E bombar ainda mais no mercado. Primeira dica importante para você perder esse medo de dar preço, perder esse medo de dar orçamento. Primeiro de tudo, comece você a fazer o levantamento do seu material. Sabe esse hábito que o pessoal tem de chegar num distribuidor e falar: ah, quantos material eu vou utilizar para fazer uma fachada? Quantos material eu vou utilizar para fazer o fechamento em drywall? Quantos material eu vou utilizar para fazer esse forro daqui decorado? Cara, tenha ciência, a responsabilidade do material é sua. Então, primeiro ponto, comece você a fazer a sua própria listagem de material. Levante parafuso, levante placa, levante perfil, levante material de acabamento. É sua responsabilidade essa lista, não é responsabilidade de outras pessoas. E a partir do momento que você começar a fazer essa lista com segurança, você vai ter muito embasamento com seu cliente. Segundo ponto importante, a parte da mão de obra. Saiba com precisão qual é a produtividade da sua equipe. As pessoas têm uma mania terrível de falar: ah, mão de obra, sei lá, R$4 o chapeamento. Não se pega nesses preços. Porque o seu custo sempre de mão de obra, o seu preço de mão de obra, vai ser como? Vai ser o custo da sua equipe, quanto que a sua equipe custa, versus a produtividade. Tenha sempre calculado, tenha em mente o quanto que a sua equipe produz de mão de obra, quanto de chapeamento, quanto de estruturação, verticalização, impermeabilização, acabamento, pintura. Tenha a produtividade da sua equipe. E se você não tem equipe e está começando, pega do mercado, senta com algum mestre, senta com algum carregado, senta com algum empreiteiro e veja com ele com a produtividade. Depois você vai batendo e vai trabalhando como é que vai ser a tua produtividade da sua equipe, fechou? Terceiro ponto final, e que é a técnica que eu uso, fechado? Eu tô te passando as técnicas que eu uso, e olha, eu já fechei mais de 100 milhões de obras no Brasil todo. Saiba todos os seus custos, diretos e indiretos. Diretos, o que que você tem que você pode considerar? O custo dos materiais, que você tá levantando material, beleza, você vai ter certeza deles e você vai estar fazendo cotação no mercado. Outro custo direto que tem, quanto que você paga pra sua equipe, né? Na diária, na produção ou no salário, que seja. Tenha esse outro custo direto. E agora os indiretos, o que que a grande maioria não calcula e que você precisa começar a calcular para você ter segurança nos seus preços. O que que é? É o custo de ferramenta, é o custo de deslocamento, é o custo que você tem com os impostos, é o custo do seu computador ou do seu celular que você estava assistindo o meu vídeo agora. Então esses são os custos indiretos. Pô, Helena, quer dizer então que toda obra tem que botar uma verba para ferramenta? Sim, bote, porque toda obra você vai ter um desgaste de ferramenta. Quer dizer que toda obra você vai ter que botar uma verba de desgaste para o seu computador? Vai. Toda obra você vai ter que botar uma verba para os impostos? Vai. Então você precisa ter todos esses custos indiretos que a grande maioria não calcula e que você precisa começar a calcular. Quer dizer que você vai gastar isso todo mês? Não. Mas quando você for gastar, quando, por exemplo, o seu laser quebrar, laser é uma coisa cara, a gente sabe que o laser pode custar até R$1.000, né? Ou então tem laser que é muito mais caro que isso. Você vai ter esse dinheiro, porque todo mês você guardou aquela parcelinha pra poder comprar um laser novo e ainda comprar à vista, né? Negociar e pagar à vista e pegar um preço, um descontinho. Então, pega isso. Essas 3 dicas são fundamentais. Tenha a sua própria lista de material e você que levantou ela. Saiba a produtividade da sua equipe pra aí sim você conseguir calcular o preço da mão de obra corretamente e não ficar nessa do que o mercado cobra. E terceiro item, saiba quais são os seus custos indiretos. Eles são fundamentais para você conseguir saber qual a sua margem que você pode trabalhar naquela obra ou não. E não ficar só nessa história de pegar o preço do mercado e tá tudo bem e você não ter segurança para fechar novas obras ou não. Ou saber se aquilo dali tá te dando lucro ou prejuízo. Isso é muito importante. Outra coisa muito importante que você pode fazer agora, nesse momento. Eu tenho um link aqui embaixo que leva lá pro meu WhatsApp da Dama. E nesse WhatsApp da Dama, o que que você vai fazer? Você vai me mandar um oi, vai salvar o meu número e a partir do momento que você salvar meu número e me dar um oi avisando que tá salvando o meu número, você vai começar a receber semanalmente informações exclusivas que eu mando só pra galera do WhatsApp. Outra coisa importante que você vai fazer, não deixe de dar aquele joinha bacana no meu vídeo. E se você ainda não tá inscrito, se inscreve no canal pra receber o sininho, a notificação toda vez que sair vídeo, fechou? Então, grandes beijos, tchau, tchau. E até a próxima, a gente se vê por aí.